Estou muito feliz hoje com essa grande obra, pela água que nós temos tratada, que era difícil a água aqui, e hoje eu estou feliz, feliz mesmo, por toda a comunidade, por doutora Renata, esse projeto, e por mim, que foi a parte do sindicato e da associação também, do conselho, né? Eu agradeço muito a Deus e agradeço a vocês todos. Para mim é um prazer, Rumbura, mais uma vez, estar aqui em cima, longe de linha, com uma obra de grande importância, como esse do Salto Azê aqui para a população do Angelim. Sempre eu tive essa preocupação, e de onde agora nessa seca, né, com a prefeitura, com o caminhão-parque, e a gente vê que não é o suficiente para abastecer todas as comunidades. Então a gente vê uma obra dessa importância aqui no sítio Angelim, outra no sítio Gamileira. Começar 2020 dessa forma, com a comunidade no sítio Angelim, entregando uma obra importantíssima, água tratada, é muito bom. Deus vem agindo e a gente vem conseguindo executar aquilo que é importante para a comunidade. Então hoje foi um dia que a gente veio aqui para entregar o projeto Salto Azê, e eu quero agradecer a FUNASA, toda a equipe da FUNASA que esteve conosco, desde a capacitação, as produções, as vindas, os testes, nota mil. E agora, a partir de agora, tanto aqui o sítio Angelim quanto o sítio Gamileira passam a partir de agora a receber água tratada através do projeto Salto Azê. Nós acreditamos, João, que aproximadamente 100 famílias entre Gamileira e Angelim. Porque aqui na comunidade do Angelim também temos famílias de Lagoa de Serra, famílias do Grotão, que se servem dessa água daqui. Então, aproximadamente 100 famílias. Então, é uma riqueza, é uma forma importante da gente trabalhar para a comunidade. Nós temos exemplos de pessoas que se deslocavam aproximadamente 2 quilômetros por água tratada. E agora, graças a Deus, próximo de casa, aqui na terra, né, do nosso amigo Neto, que já faleceu, mas tem a sua família toda aqui hoje, presta esse serviço aqui no sítio Angelim. E a gente aqui agradece bastante essa parceria. Só é possível quando a comunidade participa. E tanto aqui no Angelim quanto em Gamileira, nós tivemos essa participação. E essa alegria é muito grande. Belém para todos, feliz 2020, muito trabalho, muitas ações e dias felizes como hoje.